Só dois tipos de pessoa dirigem rápido assim: policiais e criminosos. Nos acusam de força excessiva porque fazemos outros baterem no muro de vez em quando. Mas não se trata de uma briga justa. Temos que vencer toda vez que ligarmos as sirenes. Ou o público duvidará que podemos defendê-los. No final das contas, é o medo que gera respeito. E se você pôr em perigo as massas ingratas que protegemos, vamos te perseguir com tudo. Começa aqui. Preparado. Começa agora. Preparado. Começa aqui. Bem-vindo ao OutDrive, uma maneira única de experimentar Need for Speed. O OutDrive permite que você, seus amigos e outros pilotos corram e persigam juntos, sem interrupções, a qualquer momento. Para descobrir quem está no seu mundo, veja o mapa ou procure por eles na estrada. Alguns são policiais, outros corredores. Usar o Wall Drive perto de outros jogadores aumenta seus speed points. Podem jogar eventos juntos para criar novas formas de jogar, permitindo que ajude ou atrapalhe seus amigos enquanto joguem suas missões de policial ou speed lists de corredores. Também é possível interagir com seus amigos com a Need for Speed Network. Baixe agora para se conectar, comparar, competir e interagir com seus amigos via Overwatch.
alerta geral em um corredor suspeito. Todos os carros em patrulha, atenção para o veículo. Controle 1044, suspeito acaba de passar aqui. Esse vai ser perto. Bom trabalho, companheiro. Talvez esse seja um recorde do departamento.